Fala rapaziada, beleza? Quem fala é o Juninho, trazendo mais um vídeo pro canal E bom galera, nesse vídeo eu vim trazer pra vocês um addon muito legal para o nosso MCPE E galera, esse addon mod aqui mano, vai ser um addon aí é, de aventura, beleza? E cara, tá muito legal, parece até um modpack, tem muita coisa legal sendo adicionado, vocês vão curtir muito aí Eu já trouxe esse addon aqui no canal inclusive, tá? Tem bastante tempo aí E mano, resolvi trazer pra vocês de novo aqui Ele funciona, cara, em várias versões aí do MCPE É 1.18, 1.19 tanto faz aí, beleza? e sem mais enrolação, bora começar aqui então. sabe que ele tem muita coisa sendo olha a quantidade de itens que tem aqui no inventário, tem muita coisa, tá? tem muito mob também sendo adicionado, tem carro e por aí vai, tá? quando você for instalar esse addon, você lembre sempre aí de estar ativando as opções de experimentos, ativa todas elas para funcionar em 100%. E sem mais enrolação, bora começar aqui então a Taverenciado. Tá você já começa aqui então com esse personagem aqui, tá? Vou até deixar aqui em terceira pessoa. Que é esse aqui, ó. Que fica ali, no caso, eu já ativei ele, tá? Quando ele aparecer pra você, você ativa ele aqui, tá? Só você pegar ele aqui na mão, né? O itemzinho dele aqui na mão. E segurar aqui na tela, tá? Ó, galera, vai estar tá vindo assim, ó. Esse itemzinho. Aí você segurou aqui, pronto. Você já vai tá aí ativando ele, tá? Ó, você espera aqui então um pouquinho. Aí você vai ativar ele, beleza? Ó, já ativou aqui então ele. Você pode mudar também a skin dele e tá, tal, ó. Deixa eu estar tá pegando até aqui, ó. É, no criativo mesmo tem muita skin legal dele e tá, tal, ó. Ah, mano, tá top demais isso aqui. Aí você pode segurar aqui, ó. E ir mudando a skinzinha dele, que tá muito bonitinho, né, cara? Olha isso, uma mais legal aí que a outra. E agora, é, ele só funciona aí no survival, tá? Para você mudar aqui é os negocinhos dele, você pode adicionar aqui habilidade e tá, tal, que legal. É e por aí vai, tá? Isso aí você vai ganhando no seu mundo, você pode dar aqui um upgrade nele, colocando aqui poder também nele, ó. Ah, eu não entendo muito bem isso aqui não, ó. Mas aí você vai explorando e vai aprendendo aí no seu mundo, tal. Tá, tem muita coisa legal que você pode fazer aqui, inclusive os poderes aqui, tá? Ele é muito legalzinho e só funciona aí no Survival, como eu falei. Não tem como utilizar esse item aqui. É no criativo. Ah, e muda aqui também é o bioma, tá? Ó, vocês já estão vendo aqui. Que vai mudar aqui praticamente o bioma todo, cara. Olha isso, mano. Muda aqui também a água, as árvores, muda tudo aí. E, inclusive, pra mim, fica muito mais legal, mais bonito aí. É um lado, cara, de aventura, então, né? Vai mudar tudo aí. Inclusive, cara, muitos personagens, muito mob novo. Olha isso, mano. É um mob mais esquisito aí que o outro. Tem muito mob. E ele parece aqui também na sua tela, ó. Aquele seu amiguinho ali, ó, que vai ficar voando aqui, ó, com você. Ele aparece ali na tela, tá? E quando você cria aqui um mundo, você vai nascer aqui, ó. Nesse negocinho aqui, que essa cabine aqui parece, né? Olha isso, mano. Ele é muito legalzinho, você não pode voltar pra onde você tava. É só de enfeite aqui agora, tá? Mas é como se você tivesse perdido aí nesse mundo. E, mano, olha esse mob aqui também. Esse aqui, inclusive, é do bem. Porque eu coloquei no criativo, ele não me atacou. Mas, cara, tem muito mob aí do mal. É, não é muito fácil aí sobreviver nesse mundo aqui, tá? Então você vai ter que tomar cuidado aí com os mobs aí que vai ter nesse mundo, beleza? Ó, tem aranha aqui, gigante também. E a água aí, como eu falei, ó, vai mudar aqui também. Tem construções novas aí também, tá, rapaziada? Eu só não sei se eu vou conseguir achar aqui. E quando você voltar aqui, ó, na setinha vem aqui então em opções, é, você vai ter a opção ali de como jogar, tá? Que vai mostrar aqui, cara, o tutorial do Addon. E isso aqui é muito bom, cara. Olha isso, mano. O ruim é que tá em inglês aqui, né? Mas, cara, isso aqui é muito bom pra ajudar vocês aí a tá entendendo como é que funciona esse Adam Vai te ajudar bastante, tá? Ó. Olha isso, rapaziada. Tem aqui também os craft, né? Ah, de tudo aqui. É, e por aí, vai, tá? Os mobs aqui também aparecem, ó. É muito móvel como eu falei, cara. Olha isso, mano, até móvel aquático aí, tá? E por aí vai, beleza? Tem aquele seu amigo lá que você vai estar tá ganhando e tem que as skins dele, ó, como eu falei para vocês, tá? Esse bicho aqui você pode estar tá voando aí com ele, depois a gente vai estar tá voando aí junto com ele. E cara, é muita coisa legal que vai ter. Aí você vai dando uma olhadinha aí, tá? E mano, aquilo ali vai te ajudar bastante aí, já que é um tutorial completo aí, né, cara? Sobre o Adam. Como eu falei, o único ruim aí que tá em inglês, mas pra quem entende ou então quem quiser traduzir, vale muito a pena aí, tá? E como eu falei, cara, tem muito mob aí selecionado e tem até decorações pelo que eu tô vendo aqui, rapaziada. Olha isso, mano. Isso que eu não lembrava que tinha, é as decorações aqui, ó. Você pode ter no seu mundo, tá? Ó. Muito legal, desde mesa até televisão. E por aí vai, tá? Ó. Mas ok, então eu vou estar tá pegando aqui mesmo os mobs, que tem muito, cara, selecionado. Então vai ter uns que vai ser do bem, outros que vai ser do mal aí, tá? Inclusive, ó, tem até outro personagem. Tem essa planta aqui, carnívora, uh, que ela vai se esconder, aí, inclusive, debaixo da terra. Deixa eu colocar ela aqui, ó. Eu não sei se ela vai descer aqui agora, mas OK, ela vai estar tá aí se escondendo debaixo da terra. Ah, então deixa eu colocar aqui, ó. Esse bicho aqui que você pode estar tá aí domando, rapaziada. Olha isso, mano. Ele tem várias cores, tá, ó, selecionado, tá? E você pode vir aqui, ó, e montar. Aí se ele te aceitar, você pode domar ele. Ah, e não é tão fácil assim, tá? É tipo o cavalo aí. Então você espera aqui um pouquinho, ó. Uma hora você vai conseguir domar ele aí, tá? E você vai estar tá precisando aí dessa cela, rapaziada. Olha isso, mano. Aí agora é só colocar aqui a cela e vocês viram aí que não precisa cara de comida nem nada então é só colocar aí a cela e pronto tá ó para voar é só mirar aqui para cima aí você vai estar tá aqui voando então com esse bichinho aqui colocar aqui então na terceira pessoa olha isso rapaziada muito bacana né olha isso rapaziada esse lado aqui também tem carro mano olha que top aí você pode estar tá dirigindo e tem armadura espada também tá vai ter várias armaduras e várias espadas aí e aí você pode utilizar isso aí tudo mas ok tem aqui também cara como eu falei né muitos mobs Aí você vai explorando aí, ó, os mobs aí, tá? Ah, tem mob pequeno, mob grande e por aí vai, beleza? Ó, é um mob mais esquisito que o outro. Vou até pegar mais um pouquinho aqui de mob. Eu não achei, cara, construções, infelizmente aí. Mas eu garanto pra vocês que tem bastante aí, tá? Continuar aqui então, ó. Olha isso, mano. Tem um mob ali bem esquisito, né? Parece até um Pokémon aquele ali. Ah, mas ok, ó. Tem aqui, nossa, esse aqui era pra ter colocado na água. Tem o um ovinho aí também, ó. Outro que era pra colocar na água aí. Mas ok. Tem esse outro robozinho aqui também, ó. Eu não sei se ele é seu amigo aí. Olha isso, rapaziada. Eu achei que o outro bioma muito bonito, ó. Desse addon. Então tem vários biomas. Tá muito top esse addon, cara. Vale muito a pena você tá baixando aí. Como eu falei, é um addon de aventura. Então, mano, vocês vão ter que explorar aí. É muito bacana. Tem muita construção, como eu falei. Infelizmente, eu não achei nenhuma aqui. E não tem como nem eu tá procurando, porque meu celular tá 7%. E é isso então, né? Deixa o likezão no vídeo. E também se inscreve no canal se você não for inscrito. Se você não conseguiu baixar, cara, é só você comentar aí embaixo que eu vou tentar ajudar vocês aí a tá baixando. Ou então tem um vídeo aí também na descrição ensinando a tá baixando e também é como tá instalando. Pra quem não sabe, é isso então, né? Valeu, falouze. Fui. <music> My soul.